isso, por favor. Meu Deus, eles vão te molhar, gente. Eu vou trocar de roupa mesmo. Pra viagem de jogar com Nossa, me queimei aqui. Legal. Tá diminuindo. Cheguei. E essa bacia tá toda cheia de água. Neném, não, neném. Vai, não vai jogar em mim, eu vou pegar daqui.